Você já está aqui para gravar mais um vídeo pro canal. E gente, amanhã não vai dar mais para eu gravar vídeos. Por quê? Porque, gente, eu tenho dois gatos, como vocês viram no vídeo, mostrando os meus gatos. Quem não assistiu, assista. E já deixa seu like, se inscreve no canal aqui embaixo, a lista das maravilhas. Clique no sininho das notificações. E se você escutar uma pessoa gritando, é meu irmão, tá, gente? Grita mais alto que eles não estão te escutando. Eu acho que vocês não escutaram ainda, mas tudo bem, né? E clique no sininho das notificações. Então vamos lá pro vídeo, gente! E, gente, como eu ia dizendo, não vai dar pra eu gravar vídeo amanhã, nem depois de amanhã. 3 dias sem gravar vídeo. Por quê, gente? Como vocês sabem, quem assistiu aí mostrando os meus gatos, vocês viram, né? Que eu tenho dois gatos, Rubi e Totó. Então, gente, voltando ao assunto, né, gente? Desculpa aí. Ninguém viu esse momento, ninguém viu. Corta. Gente, eu estou com uma alergiazinha pequena, né? Pequenininha. Porque, gente, sem querer, eu fui na médica um dia, minha mãe perguntar ao médico, gente, se eu podia ter gatos. Mas o médico falou que sim, tendo cuidado com as fezes e os xixi do gato. Aí, gente, meio que o meu gato, ele é muito traiçoeiro, gente. Não confie no meu gato, não confie, gente. Ele é muito traiçoeiro, ele mija sem você ver, tipo, eu tô assim, assistindo nada, de repente sobe uma carinha que você, quando vê, é ele fazendo xixi, gente. Não pode ser assim. Quem está assistindo que tem gatos, não façam isso, não deixe seu gato mijar, gente. Porque, ai, um besouro me picou. Porque, gente, também é muito prejudicial. E você que tem gato, tenha cuidado, muito cuidado com os pelos e não acabem como eu. Gente, o remédio para aliviar que eu tô usando, como não tinha soro, né, que meio que acabou o soro, eu estava usando, com licença, eu estava usando papel higiênico. Peraí, gente, tá vocês posicionados aqui. Estava usando papel higiênico. Gente, se você tiver água, ó, eu já tô começando a coçar o nariz, gente, desculpa, é assim mesmo. Eu tô coçando o nariz desde que eu cheguei em casa. Gente, se você tem água mineral, você pega um pouquinho de água mineral e mistura com a água da torneira, como tem aqui, ó. Viu? Acho que vocês não viram. Eu peguei um copo, outro copo, né? Pra deixar os papéis higiênicos. Opa, tá caindo água. Os papéis higiênicos que eu usei. E era só isso, gente, meu remédio. E por um instante, passou, gente, passou. Literalmente passou, gente. Então foi, espero que vocês tenham gostado. Só queria dar um recadinho aí pra vocês. Que tenham cuidado com que se você... Ó, eu não penso que eu tô coisando nada não, gente. Não tô coisando nada não. Gente, olha, vocês têm que ter muito cuidado com gato, gente. E até mesmo gato, ai meu olho. Até mesmo gato, cachorro, não sei o que, coelho, galinha, não sei o que, gente. Você tem que tomar muito
cuidado, gente. Ai. Caraca. Muito cuidado. E eu vou ensinar pra vocês também como meio que aliviar um pouco sua coceira. Vou pegar aqui, né, essa água. Sim, e o potinho. Gente, desculpa. Hoje eu ganhei um ovo desse tamanho, olha. Desse tamanho de Páscoa. Que veio com alguns bombonzinhos dentro. E ele veio aqui, ó. Foi R$20 o ovo. Veio aqui. Foi R$20. Ai, tem um pouquinho d'água. Eu esqueci de derramar aqui. Ó, ele é assim, esse potinho. Que veio com vários bombonzinhos dentro. Mas desculpa, gente. Eu fiquei tão ansiosa pra abrir o ovo. Que meio que, né? Eu esqueci de gravar pra vocês. Então me desculpem. Eu só tô aqui pra passar um recadinho e também ensinar como aliviar a coceira de gato. Primeiro, você pega um pouquinho do papel higiênico, assim, ó. Um pedaço desse tamanho. Pega a água, aí você molha assim. Ai, minha mão entrou toda. Aí logo, rápido. Peraí. Rápido pra um potinho você passa assim. Aí deixa lá. Ai, gente. Eu deixo assim, ó. O negócio de jogar papel higiênicos e a água. Aí, gente, você pega esse papelzinho. Aqui, ó. Esse papelzinho que você, ó, coisa, você faz assim, ó. Não sei se tá mostrando não, viu, gente? E assim, gente, aí você fica um pouco com a cabeça levantada. E, gente, quando a água cair, vai doer só um pouquinho, tá? Você pensa que sua boca tá ardendo, mas vai doer só um pouquinho, tá? Aí você tem que esperar um pedaço. Esperem um pedaço. Aí respira pra dentro, pra água descer. Pronto, gente, assim tá ótimo. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Já deixe seu like, se inscreva no meu canal, Alice das Maravilhas. Clique no sininho da notificação. E tchau, galera! Uhul! Opa, desculpa, gente, desculpa sem querer a câmera. Eu queria falar só um recadinho, gente. Eu estou percebendo que gente, olha, vocês têm que ter muito cuidado com o gato, né, como eu já falei. Nossa, pera aí, gente. E, gente, caso não funcione da primeira vez como não funcionou agora, você faz a mesma coisa. Pega um paninho, molha o paninho. Você pega um papel higiênico, molha na aguinha, passa pra cá. E não tá mais papel aqui, ó. Gente, não tá mais papel aqui, agora esse é outro papel, ó. Você faz assim, ó, gente, ó. Vou tentar mostrar pra vocês. Olha, vou tentar mostrar, hein. Eita, gente, desculpa, vocês vão escorregar. Assim, aperta um pouquinho, aí tira, aí deixa descer aqui, aí bota assim no outro e tira. E tira, aí você fica assim, ó. Viu, gente? Meu nariz tá um pouco... Nossa, peraí. Tá um pouco vermelho. Mas, né? Esse foi o vídeo. Espero muito que vocês gostem. A gente já deixa seu like, compartilhe nas redes sociais. E tchau, galera!